Tabata Kuzio e esse é o canal Floretizas. Hoje eu vim trazer 5 livros que você precisa ler antes do final do ano. E todos nacionais. Eu vi esse vídeo lá no canal da autora Kate Williams e achei a ideia muito legal, porque ela indicou 5 livros que ela acha que você precisa ler no final do ano, e eu decidi trazer mais 5 ideias que eu acho que você precisa ler antes do final do ano, porque são leituras ótimas. Então, se depois do meu vídeo vocês quiserem dar uma passadinha no canal da Kate pra olhar as sugestões dela, fiquem à vontade que eu vou deixar o canal dela aqui nos cards e na caixinha de descrição do vídeo. O primeiro livro que eu acho que você precisa ler antes do final do ano é O Canto do Cisne. Eu já resenhei ele aqui no blog, e também foi uma sugestão que eu dei no vídeo de 5 livros nacionais pra te tirar da ressaca literária. O livro é muito bom, ele é um conto de fadas moderno que vai fazer a adaptação da peça O Lago do Cisne, que é uma peça que ficou muito famosa, já virou filme, já virou tudo. E a autora traz a peça pro presente e ficou um livro fantástico, ele é super curtinho, então é super rápido de ler e eu acho que você precisa muito ler ele antes do final do ano. O segundo livro eu vou dar uma roubadinha, porque na verdade são dois. São os dois livros já lançados da série Querubins, o Querubins A Sentença da Espada e o Querubins A Balança do Coração. Os dois já tem resenha aqui no blog, então já sabe, tá aqui nos cards e na caixinha de descrição do vídeo. E eu acho que você precisa ler, porque é uma fantasia muito deliciosa de ler. Se trata sobre anjos, mas não é aquele clichê de anjos. Se conta mais sobre anjos guerreiros e é muito legal. O primeiro livro, que é o A Sentença da Espada, se passa na Britânia, e o segundo livro, que é A Balança do Coração, se passa na Itália e é realmente uma leitura maravilhosa, vocês precisam ler. O terceiro livro é o livro Hunter, da Kate Williams. Bom, a Kate Williams escreve muito bem, então vamos dar outra roubadinha nesse vídeo. E eu deixo esse como indicação, mas ao mesmo tempo eu indico não o livro, mas a autora. Então se vocês lerem qualquer livro da autora, vocês vão amar. Eu tenho todos os livros da autora resenhado. Eu vou deixar aqui no blog de informação. E sério, gente, lê. Hunter é a história de um caçador e é uma pegada mais sobrenatural, uma pegada mais dark. Então é muito bom. Os outros livros da Kate são muito bons também. Então, gente, sério, leia Kate Williams antes do final do ano. Quarto livro, eu já tô cansada de falar dele aqui no canal, é Os Olhos de Zoe, da autora Camila Pellegrini. Gente, esse livro é uma fofura, eu já indiquei ele nos 5 livros pra te tirar da ressaca literária, já fiz resenha no canal, e gente, eu amo esse livro de paixão, eu acho que eu nunca vou parar de indicar, eu acho que se você precisa ler um livro pra vida, é Os Olhos de Zoe, da Camila Pellegrini. Então fica aí a dica. O livro vai contar a história da Zoe, que é uma cachorrinha que foi resgatada na véspera de Ano Novo, e ela foi resgatada pela Melissa, e ela começa a contar a história da Melissa e todas as coisas que elas passam juntas. E o último livro é uma indicação muito especial, é o livro 31 Contos Assombrados, que tem um conto meu aqui. Então são 31 contos de diversos autores escrevendo sobre a temática de terror, assombração, suspense. E um desses contos é meu. Ele chama Obrigado por Brincar. É curtinho, mas todos os outros contos também são curtinhos, então a leitura fica muito facinho. É uma delícia de ler esse livro, super rápido, e eu indico muito pra vocês. E se vocês quiserem comprar comigo, eu vou deixar o meu e-mail pra vocês entrarem em contato. Ou vocês podem me chamar pelo inbox do Facebook, que dá na mesma. Então eu realmente acho que vocês devem ler, não porque tem um conto meu aqui dentro, mas porque tem outros 30 contos de ótimo conteúdo, de um conteúdo incrível e são maravilhosos. E eu acho que você precisa ler. Então é isso, gente. Essas são minhas indicações de 5 livros nacionais que você precisa ler antes do final do ano, gente. É sério, vocês precisam ler porque são livros muito bons. Não esqueçam que no canal da Kate tem mais 5 livros pra você ler, que são realmente muito bons. Eu adorei as indicações dela, então corre lá pra ver também. Se você é novo por aqui e ainda não é inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho pra sempre receber a notificação quando tiver vídeo novo aqui no canal. Não esqueça também de me acompanhar nas minhas redes sociais e de assistir o último vídeo aqui no canal, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. É isso, gente. Um beijo!